Ficou bem, pega um tchum grandinha. Valeu, meu pai, tua mãe. Que viu lá que tem. Pela neura manhã, arena aqui. Que nenhum apoio vai a cá. Pela teptoida por ti, que não é nhaque. Traima cru, né? Putre e tá com uma negara, olha. Que? Tem chanea, boa curana. I will have to bag it. Para minha fun ti ma pa da. Não vai a cara aqui não, né? Boa droga pira na minha pá, pego pra tudo, amigo. Cra, me pá, dame tu e gata, me papá. Pira, me pira, me papá. Pira na opção na pá, tu e não. Rabamobi pan para tak nabah nih.